só. A gente vai levar. É porque a gente veio pegar madeira de. E aí, gente, primeira estreia do canal. E eu vou levando Bora lá. o Pocotó pra nossa casa. Vem, meu filhinho. Ele é muito fofo. Galera, tá chegando eu e o Pocotó aqui. Chegando no local já. Demorou. Valeu a pena? Bora lá. Só tem uma missão. Entrar aqui, bebê. Pô, também quero demais, né? Agora então é da porta que eu quero enfiar o cavalo. Agora o que a gente vai fazer, galera? Eu peguei o fone ali emprestado, vou pegar a corda. Fazer um baú, não é possível. Um baú. Tá, chega, não pode. Finalmente tem um baú. Estamos com mais um episódio aqui de nosso mundo. E eu e Eduardo vamos fazer o quê? Como é que é o nome mesmo? Ah, tá perto de uma caverna. Meu Deus do céu. Eu tenho vontade de comer. Galera, hoje a gente vai fazer... Meu Deus do céu, já tô vendo, cara. Tem bastante comida. Mas tem pouca comida aqui em geral. Que bloco é esse, meu? Então a nossa fonte agora vai ser a nossa farm de galinha assada, galera. Então a gente Bloco já de ardobizal. Que Que a gente explorou um pouquinho aqui. eu nem sei. Mano, faz 5 minutos. Desculpa aí quem mora aqui. Ó, pronto. Protegidos. Protegidos? Maravilha. Protegidos. Pronto, a gente nem precisa saber. Ai, nossa, que susto! Mano, eu tenho um negócio. Ele tá aqui mesmo, cara. Calma aí, licença. Eu só quero... Eduardo tá aqui, ó, roubando os outros. Ó, na cara dura, gente. Meu Deus. Eduardo, me deram... Tô com medo desse bicho. Eu tô com medo, não. Eu quero minha... Olha que coisa, galera. Tem Spigley aqui embaixo, Eduardo. Mas tá lá embaixo. Ah, aqui, ó. Aqui onde tem Eduardo. Onde? Aqui, ali embaixo. Pega pra mim. Que? Cadê? Aqui, ó. Ó, o bicho tá vindo te atacar, eu acho. Ali em cima, ó. Ouro. Aqui tem um ouro. Amado. Não, mas ele não tá nem aí pra ouro, não, Eduardo. Mata ele, mata. Então, gente, vamos fazer um negócio aqui na casa. Bora, né? Então... Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'm tired of my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains. Eu nem lembro o que eu fiz, cara. Nem sei o nome. Mas ficou bom, ficou bom. Não vou ligar, não. Calma aí, deixa eu ir lá fora. Calma aí. Não vou fazer aquela última coisa do último episódio. Olha isso. Calma aí, falta um detalhe aqui. Então o que acontece, galera? Eu vou explicar